Rádio Rio de Janeiro apresenta Isso é Papo de Espírita. Uma conversa bem descontraída com Henrique Miranda e Can Robert Bueno. E sempre com a participação de um convidado muito especial. Isso é Papo de Espírita. Um papo sobre espiritismo e o movimento espírita. Isso é Papo de Espírita. Deixa o amor chegar. Bem-vindos a este lugar. Buscamos evolução. Jesus no coração. Isso é Papo de Espírita. Sábado especial, porque estamos na antevéspera de Natal. 23 de dezembro de 2023. Uma data que deixa o coração da gente mais aquecido. A gente vai até conversar um pouco sobre isso, mas só em dezembro que o coração fica aquecido, Can. Pois bom é. Dia! Vamos deixar Feliz rolar Natal. O programa. Bom dia, Henrique. Bom dia, ouvintes. Bom dia a todos vocês, internautas. Muito obrigado e bom dia, Guilherme Creme, que hoje compõe aqui a nossa bancada de 23 de dezembro, nesse momento tão especial em que estamos falando Natal com Jesus. Bom dia, um bom dia de muita expectativa. Você está chegando aqui agora? Não esqueça, participe, esse programa é seu, é nosso. Estou aqui na tela, agora já fui avisado pela produção. A produção fica me orientando aqui, é, que eu fico perdido no ar. Estou aqui, ó. Dá o like, não esquece. Então, seguindo aqui, porque o Henrique já entrou no view, né? O Henrique gosta de fazer essa entrada. Nós vamos hoje tratar um assunto especialíssimo. Sim. O Henrique colocou, é para ter esperança só no Natal, é só esse momento. Hoje aqui conosco o Guilherme Kremer, ele que é presidente do Lar Tereza e também da SEMA. Você é vice-presidente no SEMA. Vice-presidente. Vice fica carregando um monte de piano também, né? O pessoal deixa lá escondidinho no armário e sai aquele monte de piano para carregar. Bem, bom dia a todos, Can, Henrique, agradeço aqui o convite, né, que é muito especial para mim. Só lembrar o seguinte, esses cargos, presidente, para mim isso é expiação. Não tem a dúvida. Tem umas pessoas que acham que é missão, não, é expiação. Mesmo, tá? Não, ainda mais que no Brasil o vice assume, então é um perigo. Não, mas Guilherme Kremer, além de tudo, grande colaborador da doutrina, um estudioso, seu pai também de berço espírita, o historiador Kremer. Foi. E ele está aqui conosco, é palestrante, tem seus livros editados pela FEB. E como ele tem essa pegada, essa pesquisa, é um historiador também, embora não seja sua formação profissional. Ele vai nos comentar hoje, eu vou te jogar uma perguntinha, uma afirmativa, uma perguntinha para você começar a dissertar. Nós estamos ao longo desse mês todo falando Natal com Jesus. Não estamos excluindo os eventos e os efeitos positivos do Natal em denominações cristãs ou não. Não estamos fazendo nenhuma apologia à antimatéria, pelo contrário, é o reconhecimento de que aqui encarnados precisamos de todo esse conjunto da evolução, mas fica a colocação, e eu queria fazer uma citação, com a licença que eu já tinha pego aqui do Henrique. Eu vou começar assim: glória a Deus nas alturas, paz na terra e boa vontade para com os homens. Está em Lucas. E depois dessa citação vem a colocação, Guilherme. Como que, em qual instante que o Natal se torna cristão, e por que você que é um historiador, e em qual momento, aí pior ainda, mas tem que ser, em qual momento, como cristãos, nós começamos a abandonar Jesus na manjedoura do nosso coração para termos o abrigo de tanto consumo e tantas coisas, tornando as coisas muito mais importantes do que ele, o mestre, a criança que nasce em cada um de nós nessa data? Com você, por favor. Bem, é um momento especial, até porque o Natal foi especial. Vamos recordar o primeiro Natal que você comentou, aquela quando as falanges celestiais se apresentaram para aqueles pastores que se encontravam nos campos. Isso já nos traz até uma reflexão, porque a humanidade, em determinado momento, a partir aí do século
IV definiu a data do Natal a partir de festas pagãs, que não nos compete aqui ficar gastando muito tempo, 25 de dezembro. 25 de dezembro na Palestina é inverno. Certamente não teríamos pastores nos campos. Já é uma reflexão em cima dessa afirmativa que encontramos aí em Lucas. E ficamos também a nos indagar, né? Como o Evangelho e o nascimento de Jesus foi narrado de uma forma muito singela, mostrando toda a sua humildade, porque o Natal é um hino à humildade. Né? Porque pensamos, por que que esses anjos não se apresentaram, por exemplo, no Sinédrio, para os sacerdotes que já detinham conhecimento da lei? Sim. E foram se apresentar à classe mais baixa. O pastor na Palestina era a classe mais baixa. E foram a eles que esses anjos se apresentaram. Sabemos que com a chegada de Jesus, no primeiro Natal, o ambiente terreno, a sua psicosfera deu uma respirada, né? Até pela aproximação de Jesus ao planeta. Os próprios historiadores, né, ao analisarem o desenvolvimento humano, eles perceberam que existiu um período somente em que não aconteceram lutas e guerras. Eles referem-se a esse... Que interessante isso. Eles se referem a esse período como se fosse a Pax Romana. Mas eles não fazem uma relação causal com o nascimento de Jesus. Sim. E é que, na verdade, é esse campo, essa mudança fluídica em todo o ambiente. Transforma. Por isso, paz. Né? Por isso, a passagem que é trazida. São paz. 300 anos. Né? Então, nesse primeiro Natal, teve essa aproximação. E um livro de Humberto de Campos, Boa Nova, que é lindo. Lindo. Ele tem uma informação que eu fico assim, inebriado. Né? Porque o imperador à época era Augusto, que, aliás, era um bom imperador. Claro, louco, como todo imperador, bom imperador romano, né, cara? Reza a tradição, se não fosse louco, nem a senador chegava. Né? Nem chegava. E ele ficava observando a alegria do povo e se questionando nos eventos, né? O que que eu fiz para esse povo estar assim alegre? Eu não fiz nada, pensava ele, né? Era o reflexo dessa aproximação, dessa... essa esfera crística. E, evidentemente, a cada Natal, isso se renova. Porque mesmo aquelas pessoas que estão desligadas do nascimento de Jesus ou não têm uma relação amorosa ou emocional com ele, nesse período, de uma forma ou de outra, dele se lembra. Né? Então, é um período diferente, realmente, o Natal. Agora, nos traz... sempre as reflexões que vão surgindo aqui, né? Se Jesus não nasceu em dezembro, porque os pastores estavam nos campos, a narrativa não coincide, né? Quando ele nasceu, então? É interessante, mesmo a literatura espírita, eu não sei se vocês, eu posso estar errado, por favor, me corrijam, né? Nenhum espírito chegou e falou, olha, Jesus nasceu nesse dia. Não tem. Nenhuma parece. Até porque a tratativa de Natal na doutrina espírita, ela não acontece com o advento do Pentateuco. Ele vai ser reconhecido a partir de livros auxiliares complementares, a partir de Chico Xavier, trazendo todas essas histórias todas, trazendo a informação que nos vem, começa a acontecer o Natal. Emmanuel vem trazendo um conjunto de mensagens muito grandes, o Irmão X, enfim, todos esses espíritos vão se avolumando em torno do nosso querido Chico, esse expoente da doutrina e da caridade, da luz e do cristianismo, porque ele é um trabalhador do Cristo, mas a doutrina mesmo fala, então nenhum espírito chegou aqui, ninguém colocou essa mas data. Mas eu disse, até poderíamos ficar, por que não? Porque eles sabem. Suponho eu que sim. Eles sabem. Doutor Bezerra, todos esses espíritos podiam ter dado uma dica. Olha, foi no dia tal
no mês tal. Mas talvez teria maio, valor para confrontar? Pois é, mas também a gente pode ter uma outra reflexão, né? Isso daria uma intencionalidade, né? Por quê? Voltando àquilo que você bem coloca, né, de que Natal, na verdade, nós nos perdemos ao longo do tempo com uma série de incorporações de tradições, acabou sendo uma data comercial, né, muito, muito forte, né? Mas Natal é nascimento. Natalício. E cada um nasce no seu coração Jesus numa data diferente. Sim, sim. Então, cada um tem, na essência, tem o seu Natal, né? Então, eu acho que tem até uma intencionalidade. Eu fico, por que os espíritos não chegaram e... foi essa data? Mas no livro dos médiuns, Guilherme Kahn, tem lá uma observação dos próprios espíritos falando, olha, não confia muito quando alguém der data. Né? Os espíritos dando data não é muito confiável. Não, você não sabe qual é o médium nem pois, quem é o espírito. Exatamente. Ainda tem isso. Então tem que tomar cuidado com data. Porque para eles, questão, o que nós temos aqui como calendário, Jesus é prova disso, porque o acontecimento, ele não divide o calendário. O pessoal diz assim, ele dividiu o tempo. Não, ele não dividiu o tempo, porque o tempo é uma abstração da física mecânica, e nem Jesus o faria, né? Não iria contrariar leis naturais. Mas ele faz essa mudança posterior, né? A posterior, porque ele nasce sobre a égide do calendário romano, depois vem o segundo calendário, depois é que vem o calendário gregoriano, que até 1900 nem a Rússia adotava, né? Segundo está lá na história, na pesquisa. Então, ele divide esse tempo. Mas para os espíritos, o tempo como nós mensuramos, como avaliamos aqui no planeta, não existe. Não existe. Ele é totalmente atípico. Sabe uma vez um grande amigo, Breno Pereira, já esteve conosco aqui, ele falou, olha, o espírito não vê só nascer. Então isso já complica tudo, porque ele já não tem muita noção que amanheceu, que anoiteceu. Então quando ele dá uma noção de tempo para a gente, uma noção de tempo que Kardec até coloca na Gênesis, olha, ele está em cima da montanha, então ele está vendo algumas coisas acontecerem, agora quando? E ainda vai depender do nosso livre-arbítrio, então a gente tem que tomar cuidado mesmo com o tempo, como você está narrando aí. Eu acho que então, finalizando, né, que essa reflexão, cada um tem o seu tempo, cada um tem o seu Natal interior, porque o importante é Jesus nascer dentro dos nossos corações. Guilherme, né? Você está batendo papo com a gente e agora eu vou perguntar, quando nasceu Jesus para você? Boa pergunta. Eu, nessa encarnação, eu não posso lembrar, não quero nem me lembrar das anteriores. Vamos dar essa colher de chá para o Guilherme. Eu acho que ele não nasceu nas anteriores. Pode não ter passado na nossa história anterior. Eu vou reformular a pergunta. Nesta encarnação... Não, eu, por necessidade, certamente, né, meu pai e minha mãe eram espíritas. Então, acho que isso não é necessidade espiritual. Mas, mesmo assim, não... você vai para uma reunião, porque o pai vai, né? E vai mais ou menos assim. Tem uma coisa chamada juventude também. Tem juventude também, né? Mas eu comecei a me interessar quando eu comecei a ler os livros do professor Carlos Torres Pastorino. E ali, realmente, eu gostei do que ele escrevia. Ele era um intelecto diferenciado, né? O Divaldo, uma vez, numa palestra, falou que foi o maior intelecto que ele conheceu. Pastorino era para ser talvez o cardeal mais novo do Brasil. Estava lá, né, em Roma, quando o Papa não recebeu o Gandhi, porque não falava com o homem. Muito boa, manda. Porque falava que o Papa não falava com o homem vestido com lençol, né? Só que o lençol do Gandhi era muito simples, né? O Papa também tinha um lençol, né? Só que com ouro, prata, aquele outra negócio. Outra indumentária. Isso caiu tão mal dentro do espírito do Pastorino que ele abandonou a igreja. Foi quando. Então esse é o. Tá vendo? Tem que estar com quem estuda a história, pesquisador.
Guilherme Kremer de formação de engenheiro, mas um historiador como pai, buscando. Inclusive, seu pai e Pastorino foram contemporâneos. Foram lá, porque ele, o professor Pastorino acabou sendo professor no Colégio Militar. Isso, onde meu você pai, estudou meu também. Pai. Então, e aí, voltando ao Brasil, deram para ele um livro dos Espíritos. Ele leu aquilinho. Não, mas eu concordo com tudo isso que é o efeito Bezerra de Menezes. Foi mais ou menos o efeito Bezerra de Menezes. É efeito bonde. Igualzinho. Olha que coisa. Então, o espírito já designado só para deixar solto, né, o ouvinte internauta, é porque o doutor Bezerra de Menezes ia pegar o bonde, pegou o livro, foi lendo. Quando chegou no centro, saiu da Tijuca, quando chegou no centro da cidade, ele estava... Já era espírito. E o do professor Patrulhino ajudou muito, ele tinha um conhecimento poliglota, né? Uma criatura diferenciada. Sim. Conhecia aquele a livro, história, conhecia, a liturgia de toda a igreja isso. Em todo o tempo. Então você leu... Tem muita gente até que não gosta, que eu até entendo, porque o Pastorinho não tem um intelecto, você imagina o intelecto dele colocando, então, mas eu gostava mais da parte mais simples, né? Não da complexa. É como diz Joana, né? Não é ele que está falando difícil, é você que está lendo pouco. Provavelmente. Olha, para chegar a minutos de sabedoria, para você poder chegar àquilo, aquele resumo, aquela síntese, você tem que ter estudado muito. É. Não é que a gente vê minutos de sabedoria, que coisa simples, não é. Então eu devo muito ao professor Pastorino, pelo que ele escreveu. Né? Então foi assim que eu acho que nasceu dentro de nós. Claro que esse nascimento é que nem uma criança, né? Ele nasce e vai crescendo. Que bacana. Vai crescendo aos poucos, né? Sim. Até que, como Paulo falava, não sou eu mais quem vivo, mas é o Cristo que vive em mim. Olha, né? Que bacana. É isso que nós temos que perseguir. Uau! Isso, né? Agora, o Campo fez uma pergunta, né? Que... Difícil, Cã, essa aí. Quando começou a se perder? Né? Esse menino na manjedoura do nosso coração. Ainda fui poético para dar uma salvada aqui, para a gente não ficar... Aquelas perguntas de prova, né? Que tem aquele professor que bota a pergunta que pois é. Não dá 10 para ninguém. Ó. Quem responder essa, leva o 10. Né? Onde foi que essa curva foi feita? Vamos só em cima da minha percepção, evidentemente. Né? O Natal... Como comemoração cristã, no início do cristianismo, ele não era importante. O que era mais importante era isso a Páscoa. Era até o século IV. O que o cristianismo comemorava mesmo era a Páscoa. Não o nascimento de Jesus. Mas tinha uma razão. O cristianismo era perseguido. As criaturas eram mortas. E a Páscoa comemora o quê? A vitória da vida sobre a morte. Então, o pessoal queria... Vamos comemorar a Páscoa, que sabemos que é a vitória da vida sobre a morte. Quando o cristianismo se torna a religião oficial do Império Romano, e mesmo antes, né, Constantino, no Edito de Milão, ele traz a liberdade religiosa em 312, a Páscoa começou a, vamos dizer assim, diminuir... Compartilhar. Diminuir a sua importância e o Natal, evidentemente, começou a crescer, definindo-se essa data, que sabemos que não foi. Mas sabemos também que, ao longo do tempo, surgiram várias tradições que são incorporadas. Né? São Nicolau, Papai Noel, o presépio de São Francisco, árvore de Natal, cartões de Natal. E, evidentemente, tem uma pegada e comercial que nós sabemos. Os cartões de Natal, totalmente. Na época dos impressos que você saiu. Se lembra? Empresas americanas que distribuíam cartões no mundo inteiro. A galera de hoje pega tudo digital, mas no nosso tempo... Você até comentou uma coisa interessante. Né? Hoje tem até uma classe de filmes que acontece agora, né? Filmes de Natal. Isso. E você vê os americanos, eles... Tem uma indústria para isso. Para isso. Existem concursos de quem enfeita mais a sua casa. Então as casas ficam... Porque aquela que a gente até comentou ali em bastidor, eu vou repetir aqui, quando falei com aquele meu amigo judeu, vocês fazem
uma festa. Nós fazemos uma comemoração religiosa. Uhum. Né? É isso nós mesmo. Temos toda uma liturgia, tem todo um processo, tem todo um respeito de uma hierarquia dos mais antigos para os mais novos. Uhum. Quem primeiro senta, quem cabeceia a mesa, quem vai ser servido a princípio, o porquê daquele momento, aquilo é explicado para todos. Uhum. Ele falou assim, eu como judeu gosto de ir em festa de católico, porque vocês fazem festa, é comes e bebes, tem lá uma árvore que vocês importaram e não sabem porquê, não existe aqui, tem um presépio que vocês não estão dando conta, inclusive tem um judeu ali embaixo, vocês não estão dando conta, e que a gente só está na festa do come e bebe. Pablo só está prestando atenção. Ouvinte, internauta, eu vou fazer uma pergunta para vocês. Diante dessa discussão, vocês vão fazer uma festa amanhã ou vão comemorar a vinda deste que veio modificar e que nasceu no coração do Guilherme, do Cano, nossos corações? O que, que você vai fazer amanhã? Mas, Guilherme, então, continuando... Boa! Né, olha, você não fez a curva ainda, né? Deus tá indo. Onde é que essa curva vai ser feita, né? Onde é que a gente desvia tanto do caminho, rapaz? Eu acho que uma série de tradições que são incorporadas, enfim, temos um movimento religioso, aliás, comercial, mas temos também vários, aos poucos, acredito que aqueles que identificam em Jesus essa grandeza, né? O nosso modelo, né? Tem que se sensibilizar no Natal como tal, como comemoração, mas não como festa. Entendo que nós aproveitemos, evidentemente, as festividades natalinas. Não estamos aqui, né? Contrariando, nada disso. Só aproveitem. Olha, faz bem à indústria, ao serviço, aos empregos, desenvolve. A família também se reúne. Chega até o cunhado, rapaz. Até o cunhado vai lá em casa. Pois é. A gente percebe. Olha que momento especial, pois não é? Mas. Pablo rindo. Não podemos esquecer de Jesus. Sim. Então, estava conversando com o Cano lá fora, ele colocando, né, Cano, aquela. Olha, você podia falar, né, sobre aquele acontecimento da... Porque nós nos esquecemos que comemoramos o nascimento de Jesus. Uhum. Ficamos envolvidos na festa, com presente, com Papai Noel, com essas tradições, e esquecemos o aniversário antes. Nós trocamos o presente, trocamos os presentes, fazemos aquele momento. É claro que isso traz uma alegria, como você colocou, e eu coloquei isso já nos dois programas anteriores, mas o Guilherme provoca. Nós temos aqui um minuto e meio, você é sucinto. É aquele momento em que recebíamos em casa familiares e amigos para essa comemoração natalina e voltávamos eu, minha esposa e minha filha da quentinha de Natal, lá do SEMA, no dia 24. Chegamos em casa às 6:00 da tarde, bem cansados, desde 10 horas da manhã pelas ruas do Rio de Janeiro, andando com essas pessoas, com os nossos semelhantes e vendo aquele momento dos desvalidos, que não são desvalidos de Jesus, mas são desvalidos do semelhante que somos nós. Né? E naquele momento, achando que estávamos fazendo alguma coisa, em distribuir alguma comida, alguma água, nós chegávamos em casa, tomávamos o nosso banho, começávamos a receber, e Fátima chegou e disse o seguinte, o pessoal perguntou assim, pô, vai sair o jantar, como é que é, tá regulando, aquela brincadeira, já tinham bebido e tal. Aí ela falou assim, sim, mas antes do parabéns, tem que fazer primeiro o parabéns do aniversariante. E eu senti aquele climão, né? Aí bateu aquele climão na casa, né? Familiares e amigos, e não tô entendendo. Quem é que faz aniversário hoje? Ela assim, Jesus. Você não lembra, não? Hoje é aniversário de Jesus. E o parabéns é o Pai Nosso, que foi a oração que ele nos deixou. E ela pede a todos que deem as mãos e fazemos aqui. E, rapaz, ficou um climão. Teve gente desconcertada, teve gente se coçando, se mexendo. Assim, e depois as pessoas foram e caíram na real. Olha, realmente é isso mesmo, tá? Obrigado pela lembrança. Chamou por uma razão. Então, acho que fica isso. A gente está um pouquinho fora do formato para o cristão que eu estou falando. Claro. Eu acho que as outras denominações não cristãs, elas nos reconhecem como uma data, né? É. E vão ter o respeito. Bom, a gente está chegando já no intervalo. É o tempo de pegar uma rabanada na cozinha. E aí você volta e continua já o Isso é Papo de Espírito. Rapaz, ele falou em rabanada, não é datado?
O programa Isso é Papo de Espírita volta já aqui na Rádio Rio de Janeiro. Estamos de volta com o programa Isso é Papo de Espírita aqui na Rádio Rio de Janeiro. Eu não sei por que eu fui falar de rabanada, ficou todo mundo na crânio. Animou todo mundo. Produção, todo mundo aqui, Guilherme, eu estamos esperando. Onde está essa rabanada? Cadê a rabanada? Para ver como a gente sai rapidinho. Né? A gente desce rapidinho. É descida, né? Sai da Terra Santa e vai aos fundos. Né? Depois não sabe por que fica jogado e precisa de um samaritano para te levantar. Não, eu vou dar até uma receita de rabanada saudável. Você não precisa fritar a rabanada. Você faz a rabanada tradicionalmente, coloca ela no forno. Tá. Agora você vai fazer isso durante o Natal. Igual a frita. Então você aí tem ali. Falar. Garante a sua saúde pro próximo Natal. Pronto, ficou todo mundo com água na boca. Bom, vamos lá. Você é amigo da Rádio Rio de Janeiro? Claro que é. Você está ouvindo a rádio, está desfrutando aqui das ondas amigas, a rádio que toda a família pode ouvir, e você vai fazer parte do Clube da Fraternidade. Então, olha, liga para 3386-1400, fala com a Sheilinha, pede para falar com alguém do Clube da Fraternidade, porque a Rádio Rio de Janeiro é patrocinada por você, ouvinte, por nós que estamos aqui. Infelizmente, ainda há preconceito religioso e a parte comercial da rádio realmente fica por conta de muitos poucos patrocinadores. Mas a rádio, desde a sua fundação, ela é patrocinada pelos seus ouvintes. É a Rádio dos Espíritas. Então, o Clube da Fraternidade está aí, um clube maravilhoso que mantém a Rádio Rio de Janeiro no ar. Can. Esse Centro Espírita que está 24 horas no ar, trazendo a mensagem, trazendo notícias da doutrina espírita, mas trazendo, sobretudo, a palavra, a mensagem, que foi ele, o grande mestre, foi, por sinal, o único título que ele, Jesus, aceitou, e traz essa palavra irradiando 24 horas. Está ansioso, está deprimido, está entristecido, está na madrugada difícil, o travesseiro não te acolhe. Quantas vezes essa rádio se mantém com programação no ar para nos acolher a todos? É verdade. Não para nos mexer somente conosco, mas para trazer um pouquinho para essa nossa reflexão íntima. E voltando aqui, Natal, nós estamos falando, é um momento Ele fez a curva? Ele fez a curva? Deixa ele fazer a curva. Quem está no volante é ele. Só recuperando, né? Quem está chegando agora. Não, quem está no volante é o professor Guilherme Kremer. O Guilherme estava aqui contando para a gente, né, todo esse desvio que houve do Natal de Jesus e com Jesus para todo esse consumismo, né? Todo, né? O Papai Noel, que tem o seu valor junto às crianças, o símbolo, mas... Não, os adultos também. As alegrias, né? Tudo isso vale. Sim, mas... Vamos nos lembrar mais uma vez do primeiro Natal. Ah. Vamos nos lembrar. Sim. Aquele casal cansado chega em Belém, vindo lá de Nazaré, viagem longa, né? E aí procura cento e tantos quilômetros na história, vocês, 140 quilômetros historiando. E chega em Belém e não tem uma casa que tenha acolhido Jesus. Essa é a verdade. É mais ou menos isso que nós estamos colocando. Você pode ter a fé, mas você tem que abrir a sua casa para acolher Jesus, porque no primeiro Natal, ninguém. Ah. E aí, eles tiveram que procurar o local onde ficavam os animais. Quer dizer, na verdade, foram os animais que acolheram Jesus no primeiro Natal, né? E aí surge Jesus e é colocado nesse símbolo bonito da manjedoura. É um dos símbolos bonitos do Natal, né? E nós podemos até fazer uma reflexão sobre a manjedoura, que eu sei que você estava pensando que você ia perguntar. Eu estava pensando na manjedoura. Os animais se alimentam na manjedoura. Né? Sim. Na mangiar, né? É, mangiar. Italiano, mangiare. Pois é.
Então, nós também, para sairmos da nossa situação de animalidade, nós temos que comer do pão da vida, que é aquele Jesus nascendo, ele falou, eu sou o pão da vida. Que lindo. Eu só vou sair dessa condição animal se eu comer o pão da vida. Nós temos que ir nessa manjedoura para comer esse pão da vida. Ai, que lindo, Guilherme. Não é? É. Nós temos ainda uma característica animal grande, né? Nós estávamos falando, né, Cã? Olha. Henrique. Primeiro Natal, a terra ficou em paz. Claro, com a dominação romana, mas não teve lutas. Sabe quantas lutas? Não teve insurgência. Isso aí. Normalmente ocorria. Eu acho que hoje nós temos mais ou menos uns 30 locais onde existem lutas. Sim, sim. 30. Nós temos as guerras que interessam ao sistema midiático na venda dessa notícia toda, recente, e com seus direitos e tudo mais. Inclusive, o povo judeu, nesse momento, se encontra em guerra contra algo nefasto que os atacou. Mas existem as guerras que estão esquecidas, por exemplo, na África, que existe a quantidade de guerras e guerrilhas que estão em curso. E para nós aqui não chega o ruído da bala, não chega o ruído da explosão. Isso é a expressão da nossa animalidade ainda. Não pode ser, não podemos imaginar com o século XXI. E mais, já estão engendrando uma aqui no nosso. Até no. Né? Estão se fala em alguma coisa aqui no nosso próprio. Ah, no continente. Próprio continente. Nós temos aqui já numa fronteira próxima uma situação. Então, ainda temos, isso nós vamos sair dessa animalidade, comendo esse pão da vida, como ele falou, eu sou o pão da vida, sou a luz do mundo, só vai acontecer isso se nós buscarmos esse Jesus. A partilha que Jesus propõe é a partilha com o pão. Eu ia falar isso agora, né? Esse símbolo de partir o pão, esse símbolo, porque Jesus foi reconhecido lá em Emaús por partir o pão. Quando partiu que o pão. Que é porque isso, é Guilherme? Uma tradição, professor Guilherme me corrija, é uma tradição que vem do judeu. Em suas várias comemorações, seus vários momentos, inclusive na Páscoa, ele vai partilhar aquele pão. Depois do jejum, eles se sentam à mesa e aquele pão vai ser partilhado. Sim. Mas o que é uma isso? Coisa o que, de trazer o que todos. É Jesus nós. Partindo esse pão, Guilherme? O pão, simbolicamente, eu acho que é aquele. Qual o maior simbolismo do pão? Né? O sustento da vida. Né? Ele dá sustento. É um alimento que vem ao longo pão, de toda a história sem da pão humanidade. Não então, nós espiritualmente também, sem Jesus. Mas ele partindo do pão. Que diferença foi essa? Você já pensou nisso? Eu fico pensando muito nisso. Jesus nascer na minha frente, eu não reconhecendo. E aí ele tinha uma característica de repartir o pão. Isso. Você lembrou de Emaús, né? Pois é. Eu fico assim, eu fico pensando muito nisso. Né? Jesus está do nosso lado, a gente não vê. Aí, de repente, a gente senta e vai fazer uma refeição. E aí ele parte o pão. Ah, mas é Jesus. Sabe que aqueles discípulos de Emaús, Emaús estava a 9 quilômetros aí de Jerusalém. Sim. E eles estavam indo para lá porque Jesus tinha sido crucificado. Então, eles estavam desesperançados. Falando mal de todo mundo. Estavam a criatura desesperançada é terrível. Tanto que, de repente, Jesus começou a andar com eles. E eles nem notaram. Não, nem repararam. Porque a criatura, quando não tem esperança... Aquilo que morreu, de fato, morreu. Morreu, ela não consegue ver nada. Só vê o copo vazio, quer dizer, não é? Sim. Agora, Jesus foi fazendo um tratamento de esperança com eles no caminho, né? Sim. E mostrando para eles que isso tinha sido previsto nas Escrituras, no Velho Testamento. Quantas profecias tem sobre Jesus? O Velho Testamento é basicamente com uma série de profecias a respeito de Jesus. E eles foram ganhando novamente o alento. E quando eles sentaram na mesa, eu acho que com esperança, eles conseguiram ver aquele pão. Porque às vezes a criatura está tão enfiada num tal buraco que ela não consegue nem ver a ajuda que lhe é,
que lhe é trazida. A esperança permite que você consiga ver. E aqueles viram naquele momento. Eles caminharam com Jesus o tempo inteiro. E só foram reconhecer naquele momento. É porque naquele momento os olhos estavam com esperança, né? Uma outra Natal, coisa que olha, vem. Um Natal de esperança, Natal, gente, é olha, Natal de é esperança, para que nós possamos, ao repartir o pão entre nós, estarmos ao lado de Jesus, isso, porque ele está ao nosso lado, né? Nós temos que sentir a presença dele. Me veio uma coisa aqui nesse estúdio, nesse momento aqui que nós estamos tratando sobre essa data tão especial para a cristandade, mas para o planeta, é uma data que muitas pessoas chegam em solidão íntima. Embora com tantas pessoas à sua volta, elas estão numa solidão do seu ser. São pessoas que, às vezes, desesperançadas, desistem da vida. E eu acho que eu quero te provocar agora um pouco também, Guilherme, para levarmos essa mensagem para quem está nos alcançando agora, 23 de dezembro, nesse momento de uma virada, de tanta expectativa, de tanto... Não se desespere, porque Jesus está, ele nasce nesses corações. Isso. Traz para a gente, por favor. Essa visão que você colocou surgiu aqui é da esperança. Você, aqui vai ter tudo conectado, né? Você levantou Emaús. A gente está dividindo esse espaço. Ele botou o Emaús. Eu me lembrei do tratamento de esperança, e realmente acredito que no período de Natal haja até uma síndrome. Eu já ouvi até uma reflexão do Divaldo falando sobre isso, que muitas criaturas não gostam, né? Porque ou estão sozinhas. E nós vivemos um período difícil, né? De muita desesperança, não é? Com que sofremos, Covid... Essas confusões. Transição planetária, né? Estamos no momento de transição. Atrapalhou a bússola íntima de todo mundo para esse norte que é Jesus, esse norte. Essa bússola ficou descalibrada. Ficou descalibrada. Então nós temos que buscar realmente nele a esperança. Porque com a esperança nós conseguimos realmente ver aquilo que nós não vemos. Ou vemos com outros olhos, porque os olhos são a luz da alma. Esse que é... Eu vi uma olhos pessoa... são a luz da alma. Se você só olha um lado negativo, você está negativo por dentro. Eu ouvi uma coisa numa dessas muitas quentinhas de Natal. A gente saía todo quentinha toda sexta-feira lá do Selma, mas nessa de Natal nós ouvimos uma situação e aí a gente levando... Não, está aqui o presente, está aqui um panetone, está aqui a quentinha, está aqui uma água, está aqui uma fruta, não sei o quê. Olha, aniversário de Jesus. E um deles se virou lá na Presidente Vargas, ali perto dos Correios, e falou assim: não, eu sei quem é o aniversariante. O aniversariante é Jesus. Eu estava um pouco perdido no tempo, mas agora você lembrou que é agora, né? Hoje, é hoje, tá. Então tá, eu sei quem ele é. Se você conhece Jesus, todas as noites quando eu fecho os olhos... eu falo com ele. Eu não consigo nessa bagunça aqui nossa do dia, mas quando eu fecho os olhos à noite, eu falo com ele. Até porque é falando com ele que eu tenho esperança de acordar um outro dia. Eu falei, rapaz, acabei de tomar uma pancada na Presidente Vargas, né? Ali dentro do meu carro, com ar-condicionado, com tudo resolvido, voltando para minha casa. Ele ali usando uma marquise como teto, uma calçada, uma soleira de calçada como pousada. Cara, ele, fechando os olhos, encontra Jesus. Aí vem essa reflexão. A gente pode estar só em qualquer momento. Fecha os olhos que você vai ao encontro desse Jesus. Ele nasce e cresce muito rápido dentro de cada um. É só dar esse tempo. E em qualquer situação. Eu estou me lembrando aqui, cara. Em qualquer situação. Gostei disso. Em qualquer situação que você se encontre. Estou me lembrando aqui que a Primeira Guerra Mundial, ela teve início em julho de 1914. Isso. Já. Em 6 meses depois, mais ou menos, aconteceu 24 de dezembro de 1914. Ali teve um armistício do Natal. Teve. Então, os franceses, britânicos, alemães, confraternizando. Tem um filme que mostra ele jogando bola, inclusive. Tem um filme mostrando sobre isso. Então é conhecido como armistício de Natal. Pena que esse armistício não se prolongou
E essas criaturas acabaram se degladiando. Porque foi um ato, não foi uma sensação de coração. É. Né? Infelizmente, mas a gente não... consegue, de qualquer maneira, acho, né? Nesse período que as coisas se renovem, que possamos ver com mais claridade, em especial nesses momentos que vivemos, que são momentos de uma transição planetária. É. Né? Guilherme, falou em luz... E a estrela de Natal? A gente vai ver no céu amanhã a estrela de Natal? Com certeza. O que foi aquela luz naquela noite? Boa pergunta. Você sabe que ao longo do tempo, todos os cientistas e astrônomos, né, procuraram desenvolver uma série de teses. Né? Que astro seria esse? Falaram que era cometa, enfim... alinhamento de satélites, de planetas, todos procurando identificando que por quê. Essa estrela do Natal, a estrela de Belém, ela dirigiu para Jerusalém aqueles sacerdotes, aqueles magos, né, vindos provavelmente da Babilônia. Né? Quer dizer, de leste para oeste. Levaram. Eles foram até Jerusalém. Do Oriente para o Ocidente. Chegaram lá em Jerusalém. A essa época, ainda estava vivo o Herodes o Grande. Você vê que esse ano zero, essa história foi um padre chamado Dionísio que fez uma besteira de falar que Jesus teria nascido... Ele errou a cronologia. Tem um erro de data e tem um erro de tempo. De né? tempo tem mais também. De 5 anos pois aí é, de mas, erro no é calendário. Aí, né? É isso aí. E aí, claro que Jerusalém era dominada pelo medo e vieram aqueles homens. Ele tinha uma rede de espiões fortíssima. Soube logo, o chamou. O que, é que vocês estão fazendo aqui? Não, nós viemos visitar o rei que nasceu. Rei? O rei. Rei, Que bom, então vá até o rei e depois vem aqui me informar onde ele está, que eu quero ir lá reverenciar. Ele queria matar, né? Herodes é uma figura controversa. Ele foi até um bom político, assim, ele fazia obras. Jerusalém, o Templo de Jerusalém fez muitas obras, mas sabemos que o porto, conhecido o porto da Galileia, né? Foi o porto da Galileia, né? Ele fez... Era o porto mais importante. E a descendência dele também não foi nada agradável para a história. Né? Inclusive, o José deve ter tido bons empregos, né, por causa das obras mesmo, que ele fazia. É isso mesmo. E aí eles foram e surgiu novamente a tal estrela de Belém. Só que a direção é outra. Então, que astro é esse? Pois é. Que astro é esse que muda de direção? Acredito que era certamente as falanges espirituais iluminadas que levaram esses homens até onde se encontrava a família com Jesus. É interessante que eles levaram uma série de presentes, né? Ouro, mirra, né? Incenso. Você pode só me fazer uma gentileza, você como um pesquisador, para o nosso ouvinte e para o nosso internauta, e para a nossa produção e nós mesmos aqui, dá a qualidade do ouro, da mirra e do incenso, porque tinham outros valores à época, né? Tinham qualidades... Não, olha, a mirra era um incenso, a mirra era uma espécie de uma... uma espécie de uma substância que se colocava, ela trazia um odor agradável, enfim. E ela era valorizada, como o ouro era valorizado. Mas o mais importante, por que foram levados esses presentes? Por quê? Sabemos que José era pobre, né? Sim. Sabemos que José. Aliás, José é um fenômeno impressionante, né? Porque nós só nos lembramos de José quando armamos o presépio. O próprio presépio. Ah, não, tem um tal de José aqui, como seu amigo judeu, né? Falou que o Jesus... Ele fica até atrás, né? Porque, faz um adorno. Ele deve ficar atrás. Não, porque os reis magos foram na frente. Porque ele entrou mudo e saiu calado. É fantástico. É um espírito... Nessa história. Olha, Jesus, com toda a sua... É o governador solar, né? Dependeu dele.
Sim. Sim. Dependeu dele. Sua formação, seus primeiros instantes no planeta, toda a sua criação. Ele... Porque era certamente patriarcal, como ele estava dentro da civilização judaica, ele estava ali dentro de uma formação absolutamente patriarcal. Patriarcal. Né? Dependia tudo do homem, tudo era... E o nosso Humberto Campos coloca até que... quando Jesus foi ao templo de Jerusalém, com 12 anos, os sacerdotes ficaram maravilhados, ofertaram para Maria educação. Sim. É. Era ótimo para Jesus, né? Mas foi lá com um menino, não, eu vou ficar com meu pai. Era o exemplo daquele pai trabalhador, né, das mãos calosas, pois suado, e Jesus ajudando, né, nessa atividade. Né? Guilherme, o que que eles conversavam na oficina? Já imaginou isso? Não, né? Não, um diálogo tá de José viagem, com Jesus. Você está querendo eles, uma viagem. Na Enxó ali, né? Mas fazendo uma cadeira e conversando. A gente fala aqui Nascimento, Jesus, você acabou fantástica. De falar da figura do pai, tem a figura extraordinária de Maria. Eu estava lendo o teu livro também hoje, antes de vir para cá, tem que fazer uma cola, né? E... pegando lá os avós maternos de Maria. Quem são? É Santana e Ana e... ai, meu Deus. Joaquim. Joaquim. Para não tomar. É. Professor de história, não tem como dar pegada, né? O nosso querido Henrique aqui. Esqueci do Joaquim. E a gente fica pegando as personalidades. Isso vai nos lembrando. O momento de Natal é da reunião da família. É. Da família que você tem pela sua história familiar e dos que você adquire. Porque... quantos amigos não se tornam irmãos, irmãs, né? Pessoas tão próximas? E que estamos já com 22, a gente foi na conversa aqui, está acabando só o tempo. Pra, então, só um comentário, porque eu estava falando desse presente. Né? É o presente. É até José, bom presente José, de Natal, vamos lá. José era pobre e ele teria que viajar para o Egito. Como é que ele ia viajar para o Egito? Ah, sim. Aquele ouro... a mirra e o incenso deve ter dado para ele condições. O passaporte para ele. Porque, imagina, chega o espírito para José, vai para o Egito. Naquela época. Se hoje já é difícil. Imagina, é pior quando ele se instalou lá, não sei o quê. José, volta. Ele volta. Pois é. É um ser diferenciado, sim, realmente. Né? Esses haveres ajudaram, porque tinha que pegar uma caravana. É isso aí. Precisaríamos de muito mais programa. Proteger, isso custava, né? E ele recebeu esses presentes. Guilherme, vamos encerrar esse programa com uma mensagem de Natal. Qual seria a melhor mensagem de Natal nesse dia 23 de dezembro de 2023? Acho que, como nós comentamos aqui, o Natal, cada um tem a sua data. Cada um tem o seu momento. Que busque esse momento, né, para que fazer com que esse Jesus nasça. Claro que ele não será pleno, como comentamos aqui também. Né? Ele vai se desenvolvendo, nasce uma criancinha, né, um bebezinho, mas vai se plenificando. E nós vamos, num determinado momento, como Paulo falava, não sou eu mais quem viu. Quem vive é o Cristo dentro de mim. Então, que nós possamos ter isso. Ter esperança, principalmente. Né? Sabemos que essas turbulências são naturais, né? Mas que com Jesus nós temos essa esperança fortalecida, conseguimos ver as coisas com maior clareza. Não é? Eu acho que essas são as mensagens para o Natal. Né? Tem você, então, que está com a sua família nesse dia 23... amanhã, véspera de Natal, Can, qual é a melhor comemoração, então? Lembrar Jesus, mas lembrar do teu próximo, pois que foi ele quem nos ensinou. Ama Deus sobre todas as coisas, é o teu próximo como a ti mesmo. Que nessa noite a gente possa comemorar com o mesmo amor e o mesmo sentido, espelhando isso no próximo e trazendo esse próximo para si. E para quem está só, qual a melhor maneira de comemorar? Não existe solidão, porque com Jesus nunca se está só. Fecha os olhos, volve teu pensamento a ele. Rapidamente, alguma luz, como uma estrela, vai cruzar o teu caminho e você vai estar abrigado por um próximo que, por mais estranho que pareça, é a luz que vai chegar para você.
Então a Rádio Rio de Janeiro, isso é Papo de Espírita, deseja a todos um Natal de Jesus, com Jesus. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Isso é Papo de Espírita, um papo sobre Espiritismo e o movimento espírita aqui na Rádio Rio de Janeiro.